Olá pessoal, 1º de outubro aqui, começando mais um vlog pra vocês. Eu estou terminando de editar um dos vlogs, que esse daqui é o conteúdo exclusivo dos apoiadores do Literature-se. Pra quem não sabe, um dos conteúdos é um vlog exclusivo por mês, e esse ficou com 38 minutos, então tá demorando bastante no forninho pra ele ficar pronto, já tá editado, tudo só falta aqui terminar a renderização. Depois de cada edição de vídeo, o vídeo ele precisa ser renderizado, que é tipo salvar, só que ele demora muito tempo. Esse vlog ele ficou com 38 minutos e ó, já foram 35 minutos de renderização e faltam 23, aí você soma 35 mais 23 é o tempo que o computador demora para salvar o vídeo depois quando ele está já editado. E aí eu vou enviar hoje para os madrinhos e tenho que agora embalar os livros de sorteio dos madrinhos para enviar lá nos Correios, que fica aqui na rua do lado de casa. É, também é uma das recompensas dos apoiadores, alguns sorteios de livros incríveis por mês. E os livros desse mês, deixa eu mostrar aqui pra vocês. São esses dois da coleção Diamante, George Orwell, A Literatura, Os Escritores e o Leviatã, e de Schopenhauer, que foi, acho que a última, uma das últimas resenhas a sair aqui no Literature, se a Arte de Ter Razão. Um apoiador recebeu, vai receber, né, ganhou do sorteio esse daqui. Outra apoiadora vai receber em casa esse box da Aleph, de livros do George Orwell, e a outra apoiadora vai receber em casa esse livro maravilhoso. Deixa eu tirar o endereço dela, que esse daqui eu vou entregar na casa dela porque ela é minha vizinha. E ela recebeu As Ondas, da Virginia Woolf, que vocês sabem, né, a minha autora preferida. E como eu tinha mais uma edição desse livro aqui em casa, eu já coloquei para eles no sorteio. Fiquei bem feliz de poder sortear esse livro. Então eu tenho que embalá-los e ir até os Correios para despachá-los. Cheguei e tinha algumas coisas na caixa postal que eu já aproveitei que estava enviando os livros do sorteio e já peguei também, já trouxe. Olha aqui. Eu acho que eu vou fazer unboxing com vocês já já. Aí aproveitei e passei na Calunga porque eu queria comprar isso daqui, ó, que acabou. Essa etiquetazinha para rotulador, que eu organizei as estantes nessa semana, tá tudo bonitinho, organizado e limpo. E aí eu quero colocar as etiquetinhas A, B, C, D, e também colocar, tipo, teoria e crítica literária, sabe? Literatura estrangeira, Virginia Woolf, porque aqui, olha só, eu não
eu não me contenho, eu tenho que mostrar. Eu deixei esses três nichos só para os meus livros da Virginia Woolf. Para quem não sabe, ela é minha escritora preferida, então eu tenho muitos livros dela, sobre ela, que tem a ver com ela, inspirados nela, e aí eu coloquei todos. Inclusive, minha amiga Dri me deu essa bonequinha aqui, que ela mandou fazer, da Virginia Woolf e da Clarice Lispector também. Enfim, tudo isso para dizer que tá tudo organizado e eu queria essa etiquetazinha que a minha acabou, né? O meu rolinho de etiqueta acabou. Só que lá na Calunga tinha de colorido, era vermelho, verde e azul, e na verdade eu quero preto, né? Para combinar e para não ficar um negócio muito carnavalesco. Mas não tinha, então eu vou ter que pedir na internet, pelo site. E aí eu já aproveitei que eu tava precisando de caneta azul e comprei essas duas aqui. Cara, nunca pensei que fosse ser tão difícil comprar caneta azul. Fazia um tempasso, tipo uns 3 anos no mínimo, que eu não comprava. E aí eu vou testar essas duas. Eu gosto de ponta fina. Aí demorou mais ainda para encontrar. Agora eu vou estudar, vou ler um dos capítulos aqui desse livro novo que eu comprei, que é Romance, História de uma Ideia, do Julian Fuchs. E eu também tenho uma aula para assistir que eu perdi, e ela ficou gravada. Aí eu tenho que assistir antes que ela saia do ar. Mais tempo de olhar cada capítulo, fechar para vocês as diferenças. Não são radicais, então você não vai ver um romance completamente diferente. Vocês podem ficar tranquilos em relação à edição que vocês vão escolher. Se for de uma grande editora, sempre vai ser um texto minimamente. Bora fazer esse unboxing rapidinho. Eu não sei do que se trata esse pacote aqui. Príncipes, da editora Príncipes. Vamos ver. Tia Bonita! Ó, Jules Verne, a Austen, o Poe. Aqui temos Victor Hugo, a Brontë. Que mais? Wilde. Conan Doyle, acho que é isso. Ah, Dumas e o Assis, Machado de Assis. Simplesmente um dos meus livros preferidos de toda a vida, Inferno, do Dante. Eu tenho uma tatuagem, né? Não sei se vocês já viram lá no Instagram, que foi onde eu já mostrei. Ah, tinha que ter, claro. Aí temos a segunda parte da Divina Comédia, que é o Purgatório, e a terceira, Paraíso. Que bonitas, né? Cores, essas edições juntas. Depois eu vou cotejar as traduções, tá? Essa tradução com a que eu já tenho e conto pra vocês se eu gostei ou não. Ah, Bons Dias, do Machado de Assis. Se não me engano, são crônicas que ele publicava. É, ó. As crônicas divertidas e sagazes reunidas nesta edição foram publicadas sob pseudônimo, que fez com que não fossem reconhecidas como de autoria de Machado de Assis até a década de 50. Enfim, eu lembro que eu já li essas crônicas na faculdade, para alguma disciplina. E o elefante. Ai, que capa mais linda deve ser, né? Literatura infantil, mas eu não conheço. Do Peter Carnavaz. Tá catalogado como literatura infanto-juvenil. Esse daqui, Letterboxd. Não sei do que se trata. Veremos agora. Eu sou o tipo de pessoa impaciente abrindo presente, embalagens. Ah, é o clube do livro da Óbvios com a Submarino. Vamos ver qual é o livro deste mês. Belo Mundo, onde. Oh, eu ainda não tenho esse! Sensacional! Eu tava querendo muito, muito, muito. Que é o novo da Sally Rooney, escritora de Conversas entre Amigos e Pessoas Normais. Vocês já leram esse livro? É o lançamento do momento, né? E sempre vem com essa capinha aqui, o livro, a capinha do clube deles. Gostei, adorei. Oi, Totói! Você veio falar oi aqui? Fala oi pra galera.
Olha lá, fala aí pra galera, fala. Pra quem não conhece, esse é o cachorro Tolstói. Sim, esse é o nome dele. O outro agora. Ah, eu sei qual que é esse daqui. É da Amazon. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu vi alguns criadores de conteúdo, youtubers, recebendo também. Que linda embalagem, ó. Uma caixa de craft. Eu já vou reaproveitar, inclusive. Boa para guardar as coisas. Chegaram as leituras rápidas, uma lista de e-books de contos de grandes autores, escritos especialmente para esse momento. Vamos ver então o que temos aqui. Ai, chá! Eu amo, né? Aí, temos aqui essa caneca que, conforme você coloca o líquido aqui quente, ela revela, ela muda de cor e revela. A frase, a leitura revela um novo mundo. Depois eu coloco aqui, eu vou fazer um chazinho, aí eu mostro pra vocês. Ah, e esse daqui que eu com certeza vou colocar na estante, porque eu sou doida por um, quer dizer, eu era doida por uma ampulheta. Olha que linda! Essa daqui é da Planeta. Editora Planeta. Ai, eu amo essa coleção, que é a coleção Tuskets, quer dizer, coleção, né? O selo editorial da Planeta Tuskets. Aqui, a Marina Colassanti, Vozes de Batalha. Eu vi alguém comentando sobre esse lançamento. Gostei porque atrás parece o Parque Lage. Provavelmente não é. Ah, é sim, dá pra ver que é o Rio. A cantora Lírica e o Magnata, a história de amor que mudou a paisagem do Rio. Então é, provavelmente aqui atrás é o Parque Lage aqui no Rio, que eu ainda não conheço. Vejam bem, eu quero muito conhecer, dizem que lá é lindo. E por fim, esse último aqui, que é da Alaúde. Vamos ver o que temos. Que linda essa edição! Olha, o Grande Gatsby do Fitzgerald. Eu já tenho várias edições, inclusive, organizando a estante, eu percebi isso novamente, que eu já tenho várias edições do Grande Gatsby. Essa edição tá linda. Eu provavelmente eu vou colocar esse livro aqui para o sorteio dos madrinhos. Sábado, e eu estou indo encontrar uma amiga minha, Ana Lu, que tem um canal maravilhoso aqui no YouTube, aliás, para irmos na Livraria da Mint. Você conhece?
Sim, ele é muito famoso na história do romance do Você já Richardson. leu? Ele, não, ainda não, porque ele é gigantesco e eu não sabia nem que tinha saído uma nova edição, porque a gente tava sem. Maravilhosa. Olha o infantil da Gabriela Mistral. Ai, eu já recebi esse livro. Eu acho que tá na casa da minha mãe. Olho de vidro. Olho de vidro, eu acho que tá na casa da minha mãe de um dia aí, que eu não consegui trazer. Ai, eu lembro que eu amei essas ilustrações. Ó. Muito lindo. É a mesma vibe desse aqui. Tá na frente dele. Ah, Soto é. De deve ser o mesmo. Da mesma editora, ó. Leonor Pérez. Ah, não. Olha, são bem parecidos. Mas muito parecido. Lindinho também. Cara, eu não posso com essas coisas, eu quero comprar tudo. Quero comprar. Olha isso daqui, eu amei essa ilustração. Lindo. É a mesma, deve ser a autora e ilustradora, deve. Francesca Só tem Sana. O nome, é. Olha isso. E eu gosto muito desse traço que é ilustração digital, isso daqui. Uhum. Porque é um brush, é um pincel que ele tem textura, tá vendo? Sim. Eu amo isso. Eu acho ele lindo demais. É muito legal. Eu conheço, eu acho que eu já devo ter visto o Instagram dessa ilustradora. Porque uhum. Eu tô lembrando do narizinho, tem algumas coisas que marcam, que marcam. Né, o ilustrador. Uhum. Tô lembrando desse narizinho. E tem o último, que é muito bom também. Pra não presentear. Nossa, Bukowski. Amor lindo, tipo, o mundo que a gente vive, né? Cara, muito bom. A arte dos Darkseid. 10 livros pra dar aos olhos estão confusos virando a extrema direita.
Eu vi na estante virtual esse livro. Eu não sabia que ele era tão grande. Meu Deus, que dia gostoso! Agora são 2 horas da manhã, já conto aqui o porquê que vocês vão ficar decepcionados comigo, até eu que estou um pouquinho. Mas foi um dia muito gostoso, eu reencontrei a Ana Lu, que por um acaso, né, na vida, assim, destino, a gente acabou sendo vizinhas, ela mora aqui pertinho de mim, tipo, na rua do lado. E nós já nos conhecemos há anos, foi em 2018 que eu conheci ela pessoalmente, acho que foi em 2018, que teve um churrasco de booktubers, foi até na casa do Humberto, do Primeira Prateleira, e foi muito gostoso, foi em 2018, então eu acho, já não lembro, a gente tava tentando lembrar quando que foi. Enfim, faz bastante tempo até, né? A decepção, que é só brincadeira isso, a questão de decepção, tenho certeza que muitos aí que também ficaram viciados em The Circle não vão concordar comigo ou vão concordar, enfim. Taquei aqui a polêmica na roda, mas por indicação de Dani e de Gi, eu estou aqui um pouco viciada e já são 2 horas da manhã porque eu e Weber ficamos assistindo vários episódios e nem percebemos. Rimos a besta. Foi gostoso até pelo menos isso, né? Porque a gente tava procurando alguma coisa pra dar risada. Mas eu não gosto muito de dormir muito tarde não, viu, gente? Já passei dessa época da vida, pra falar a verdade. Faço isso com frequência? Faço. Mas eu acho que mais ainda no final de semana, porque eu gosto de aproveitar um pouquinho a luz. Eu sou a pessoa da luz do dia. Eu sou uma pessoa diurna, apesar de render bastante durante a noite e ficar com preguiça de dormir. Essa sou eu, preguiça de escovar os dentes, arrumar, botar tudo no lugar. Eu acho que também eu acabo superestimando o meu tempo. Porque daí eu penso, eu vou fazer isso, aquilo e aquilo outro, e na verdade só dá tempo de fazer isso, né? Todos os itens da lista. Eu nunca consigo ticar todas as coisas que estão na minha lista de tarefas do dia. E aí eu fico lá procrastinando também, pensando que vai dar tempo, mas ao mesmo tempo procrastinando. Quando vejo é muito tarde, que pena, né? Tenho que dormir e não tiquei nada da lista. Quer dizer, pouca coisa. Deixa eu mostrar o que eu estava lendo. Eu estou lendo então o romance História de uma Ideia, que é, pelo jeito, o lançamento da Companhia das Letras, do autor Julian Fuchs, que eu só tinha ouvido falar como romancista, vejam só. Mas interessante isso, né? Um romancista que escreve um livro para falar sobre a história de um gênero. E eu achei interessante porque eu li somente um capítulo, que é o capítulo que se chama Consciência? A Consciência, isso. Justamente quando ele insere tanto Joyce quanto Virginia Woolf, que são dois escritores muito preciosos pra mim, né? Eu estudo os dois, Virginia Woolf foi tema da minha monografia, vulgo TCC, então eu fui direto nesse capítulo, já que eu já estudei bastante do gênero também, eu vou voltar, quero ler desde o começo o livro, mas lendo esse capítulo eu pude perceber que, assim, não dá também tempo, vejam, né, falando sobre romance, que é uma coisa tão extensa, em pouco espaço, o livro tem 180 páginas cravadas, é pouco espaço, então não tem lugar mesmo para aprofundamento. É um romance, é um livro para quem quer estudar literatura, ainda mais um gênero como romance, que, né, a gente
ler muito hoje em dia, século XXI e tal, já tem um tempo, já há alguns séculos. Eu achei que é um livro para quem não necessariamente é de letras, é de estudos literários, mas gosta muito de estudar literatura. Sempre lembrando, gente, que esse tipo de livro, qualquer que seja, livro que fala de livro, livro que fala de literatura, sempre dá spoiler. Não adianta pensar que não vai ter, porque não tem como falar de literatura sem dar spoiler, né? Você vai tratar sobre aquele que é o objeto, ou seja, os livros, as histórias, e não dá spoiler, não tem como. Aí a conversa ela fica vazia. Pra finalizarmos aqui o vlog, eu também quero mostrar pra vocês o que eu comprei hoje nas duas livrarias nas quais eu fui, que conheci, né, com a Ana Lu. Porque um ano, fez um ano, gente, dia 30 de setembro, que eu me mudei pro Rio de Janeiro. Quem não assistiu ainda meu vlog de mudança, que eu adorei fazer, eu vou deixar aqui no cardzinho pra vocês assistirem. Mas fez um ano e eu conheço muito pouco do Rio de Janeiro, porque agora eu estou com mais de 15 dias aí de segunda dose da vacina, ainda muito preocupada com tudo, muito ansiosa quando eu saio na rua, mas já fazendo uma coisinha ou outra assim, que me deu um pouco de segurança ao menos, sabe, por conta da segunda dose. Aliás, eu tô saindo, né, com a minha carteirinha de vacinação que eu coloco dentro de um livro pra não amassar sempre. Então eu sempre saio com um livro, tô saindo com a carteirinha, que nem vou mostrar direito porque tem o meu documento aqui. Aliás, deixa eu aproveitar esse momento do vídeo, porque esse tipo de conteúdo, ele tem que ser compartilhado, porque é amor, tá? Também fica como um lembrete pra vocês aí. Tomem vacina, muito gostoso. Tem que ser tomada. Porque eu gravei o momento em que eu tomei a segunda dose, mas eu tava pensando em colocar num dos vlogs, no vlog dos madrinhos, né, que vocês me viram editando no início aqui desse vlog específico. Mas acabou nem entrando como pauta, tal, já tava muito longo o vídeo, então eu vou aproveitar esse momento que eu estou mostrando que eu saio sempre com a minha carteirinha, porque inclusive aqui no Rio, né, pedido em museu e tudo mais, é pra mostrar esse momento, compartilhar com vocês, porque conteúdo bom, gente, é pra ser compartilhado, é pra ser mostrado. Então, veja aí, esse momento todo especial do meu ano de 2020 e do meu ano de 2021 também. Pois muito que bem, vocês viram? Que delícia! Enfim, vamos ao que também interessa aqui, ao nosso vlog, que são os livros, né? Pamela, do Richardson, falando em romance, né? Certeza que aqui Pamela vai ser citado. Se não for citado, eu vou ficar muito decepcionada. Depois eu até vou conferir e coloco na tela pra vocês se foi realmente citado. Mas Pamela, do Richardson, é um dos romances mais citados, assim, por conta da história do romance. Deixa eu ver se eu acho aqui. Eu tenho na minha estante esses... Eu vou tirar tudo de foco aqui. Aqui, ó. Esses dois nichos daqui e os de cima. E os de baixo também. Isso. Ah, tá aqui, na verdade. São para livros da área. Aí nós temos esse livrinho aqui. Ó, esse daqui, tá bem logo no início, do Ian Watt. Que é a Ascensão do Romance. E aqui nós temos... Cadê? Ué, não tá aqui dizendo, mas ele vai citar três escritores. Eu até comprei num sebo lá de Campinas, perto da faculdade. Ele vai citar três escritores, tá até como subtítulo. Defoe, Richardson e Fielding, como os escritores da ascensão do romance. Aí ele vai falar sobre isso. Esse livro aqui é classicaço. Quem é da área vai sacar já do que eu tô falando. Pois bem, Defoe é o escritor de Robinson Crusoe, que eu li no primeiro ano da faculdade para disciplina de introdução aos estudos literários, se não me engano. Mas Richardson é a de Pamela, que eu sempre quis ler desde então, desde aquele momento, né, que a gente abordou esse livro. Deixa eu colocar aqui no lugarzinho direito, porque eu ajeitei a estante, não quero desajeitar. E aí, deixa eu ajeitar aqui a câmera. De volta pra conversar com vocês. Pois muito que bem. Estava eu com a Ana Lu, andando, conhecendo. Eu tava conhecendo a Ana Lu, já conhece, porque ela já mora aqui antes da pandemia. E aí ela, olha só o que eu achei aqui. Me brotou com Pamela. Fiquei, ai, Martin Claret, eu não tenho muita vontade de ler nada da Martin Claret.
Mas daí, como é difícil ter uma tradução do livro e eu vi a tradução de 2016, então vamos dar uma chance. E aí compramos nós duas, que é muito, foi muito legal, porque daí... deixa eu colocar minha vacina aqui, guardar certinho. Ela escreveu uma dedicatória pra mim e eu escrevi uma dedicatória no livro dela pra ela. Foi muito, muito, assim, gostoso esse momento também, sabe? Então, eu comprei esse daqui na livraria da Vinte. E a Berinjela, que é uma livraria e sebo, fica exatamente do lado da Vinte, na mesma galeria lá no centro, aqui no centro do Rio de Janeiro. E aí, eles estavam com uma super promoção, acho que, se não me engano, primeiro sábado do mês eles têm uma promoção assim. E aí eu encontrei esses dois livros aqui. Esse eu nem sabia que existia, na verdade, eu só fiquei atiçada mesmo. Ele saiu por menos de 10 reais. Eu acabei comprando porque eu não posso ver esse tipo de livro. Elementos da Teoria Literária. Eu gostei muito, assim, e fala sobre as escolas literárias, que são coisas, assim, que eu não gosto muito. Eu não gosto dessas caixinhas. Na minha faculdade, lá na Unicamp também, a gente não vê isso porque a gente não acredita nisso, mas eu acho importante até porque nós temos um primeiro contato na literatura com as escolas, né? Então, trovadorismo, humanismo, classicismo, barroco, modernismo, e aí vai. Mas ele também fala de prosa, poema, poesia, verso, rima, estrofe, gêneros literários, espécies literárias em verso e em prosa. Fiquei curiosa apenas para ter esse reencontro com o conteúdo do ensino médio. Vamos ver se é isso mesmo. Isso também me deixa um pouco receosa, mas bora lá, porque, enfim, me deixou curiosa. E é isso, meus amores. Eu estava quase comprando isso aqui pela estante virtual e eu encontrei no Sebo. Vocês que me conhecem sabem que isso daqui me deixa muito empolgada. Virginia Woolf, John Lennon, que aqui é um pouco da vida dela, dos encontros artísticos. Esse daqui eu paguei menos de... eu acho que eu paguei 15 reais. E tem muitas fotografias, sério. Eu já andei lendo umas partes, isso daqui, gente, maravilhoso. Eu amo fotografia, né? Ainda mais pra falar de gente, século passado. Aí eu tô, assim, in love com esse negócio, porque eu tava querendo já. Então, conheci esses lugares, essas livrarias, e saí com livros. Livros muito queridos, dois principalmente, mas esse daqui foi uma boa surpresa. E fiquei feliz. Foi um sábado muito gostoso, depois eu voltei, li aquele capítulo, assisti um pouquinho de coisa com o Weber. Falei com a minha mãe também, por videochamada. Ah, é muito bom poder criar um conteúdo assim mais gostosinho pra vocês, sabe? Eu tava doida pra fazer um conteúdo assim mais literário aqui pelo Rio de Janeiro. Então é gostoso de poder mostrar um pouco, divulgar um pouco essa livraria independente, esse sebo barra livraria independente também. Então, livraria da Vinte, livraria Berinjela, que eu ganhei lá na Berinjela também, né? Óbvio. Bom, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais um vlog aqui no canal. Um grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!